Ando com um balde de água embaixo de cada olho. Preciso ir bem devagar, senão derrama. Tem gente que tem o costume de vazar pelos cantos. No começo vaza calada, aos poucos, aos pingos. Mas se pega gosto, principia o derrame. Escorre quando fala, escorre quando anda. Não tem mais braço nem cabelo que segure. Parece que vicia em ficar transbordada. Mas tem gente que quando transborda é para dentro e corre o risco de ficar represada. E represa, você sabe, se aumenta muito, arrebenta. Mas se a pessoa ensaia um jeito de derramar para fora, aí vai fazendo leito, vai abrindo seu caminho na terra. E a terra parece que se abre para ela passar. Às vezes não.